Olá, estamos aqui na Campus Party 2012, dentro da Educa Party 2012. Nós vamos falar agora com a Mila Gonçalves. A Mila, ela é gerente da área de educação da Fundação Telefônica no Brasil. E ela também é psicóloga, mestre em ciência da comunicação pela USP e master em educação à distância pela Universidade Carlos III de Madrid. Me conta um pouquinho, Mila, como que foi pensar a Educa Party? Porque é um evento grandioso, tem muitos assuntos bons, coisas que se integram mesmo à rede, não é um apêndice na feira, na Campus Party, ela realmente pertence. Como foi pensar isso? A Fundação Telefônica Vivo já vinha, de alguma forma, participando das outras Campus Party, mas de uma forma um pouco mais tímida. A partir do ano passado, e aí como uma ação, inclusive, global, internacional, foi criada a Educaparte. A Educaparte começou na Espanha, em Valência, depois já aconteceu na Colômbia e agora, pela primeira vez, acontece no Brasil e provavelmente nos outros países onde a Campus Party vai rodar, a Educaparte vem acontecer. Por que a gente está muito contente esse ano, né, de ter a Educaparte? Foi pela primeira vez a gente conseguiu de verdade fazer isso que você mesma comentou, trazer a educação e não só o tema da educação, mas trazer os educadores, os desafios da educação e o público da educação para essa experiência que é estar na Campus Party. Qual foi o desafio? Fazer uma programação que, como você mesma disse, não fosse uma programação com um apêndice, né? Então, o nosso objetivo foi tentar trazer conteúdos, criar debates que também fizessem sentido para o público em geral que está aqui. A palestra do Sugata Mitra, que foi a nossa abertura oficial da Educaparte aqui na Campus Party, ela teve um sucesso de público que os fones de ouvido se esgotaram. Se esgotaram, buscaram mais na produção e teve gente que ficou sem fone. Por quê? Porque a própria produção não previu uma expectativa tão grande de público. Então isso pra gente é bom, a gente, puxa, que legal. Quer dizer então que o pessoal tá aqui, tá querendo sim ouvir, conversar, debater sobre aprendizagem com tecnologias, aprendizagem autônoma, melhoria da qualidade de educação, revisão do papel do professor, como que a gente aprende mais, como que a gente pode ser mais autônomo, como que a sociedade pode melhorar com o uso das tecnologias. Então eu acho que a gente assim deu um salto enorme. E aí quem sabe o ano que vem a gente consegue um palco da Educaparte, né? Tomara, hein? Tomara que quando for o ano que vem tem esse palco, a sala também esteja aqui para cobrir de novo. Obrigada, viu, Mila? Imagina, obrigada a vocês por terem acompanhado a gente aí no evento como um todo, correndo para lá e para cá, né? Atrás de todo mundo para conversar. E espero vê-los também de novo ano que vem. Muito obrigada. We'll be right back.